Olá, professores e professoras, sejam bem-vindos a mais um Parlatório Edu de 2021. Esta série de encontros que tem como objetivo promover um diálogo formativo para os professores parceiros da SOMAS. A gente aqui da SOMAS Educação gostaria de sempre tê-los conosco e os convidamos sempre a fazer parte dessas trilhas formativas. Nossas obras didáticas são valiosas e estão nas mãos de vocês. Eu sou Elba, gestora pedagógica da área de editora da Somos e serei mediadora desse evento. Como é de conhecimento, a Somos possui quatro selos didáticos: Ática, Escipione, Saraiva e Atual. Juntas, essas marcas somam mais de 200 anos de tradição. E nesses encontros, falaremos de algumas obras com os nossos autores. Hoje, nesse encontro, falaremos da coleção Telares e o trabalho nos anos finais. Sabemos que a coleção é muito reconhecida pelos professores do Ensino Fundamental 2 de todo o país, não só pela excelente qualidade, mas também pelas constantes atualizações. E temos a honra de conversar hoje com os autores dessa coleção: professores Helena Paca, Eliane Poggi, José Bruno Vicentino, Terezinha Bertin, Vânia Vlá, Luiz Roberto Dante. Sejam todos bem-vindos a esse nosso encontro, a esse momento de diálogo sobre a obra da coleção Telares. A gente vai agora conhecê-los mais ainda. Eu convido a cada um poder se apresentar. E a gente aí dá início ao nosso encontro. Então, olá professoras, olá professores. Meu nome é Helena Paca e eu sou autora do Telares Ciências, junto com o Fernando G. Olá, professoras, professores. Aqui é Eliana Puggi. Eu sou autora do Telares Arte, junto com André Vilela, Carolina Nito, Mariana Puggi e Jorge Nersesian. Acho que posso falar. Eu sou a Terezinha Bertin e junto com Ana Maria Trincone e Vera Marchesi, eu sou uma das autoras do Telares de Português. Olá, professoras e professores. Eu sou o José Bruno Vicentino e, junto com o Cláudio Vicentino, somos autores do Telares História. É um prazer estar aqui com vocês. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Vânia Vlá, sou autora do Geografia Telares com José William Vezentino. Olá, professoras e professores. Eu sou o Dante, juntamente com meu coautor Fernando Viana, escrevemos a coleção Telares Matemática. Sejam bem-vindos. E para conduzir esse diálogo, faremos uma sequência de duas perguntas para os autores. Vamos iniciar com a primeira pergunta: quais os principais destaques da obra em relação à estrutura, à organização da obra e à abordagem pedagógica? Então, eu convido todos os autores, iniciando aí com a Helena, para que a gente possa fazer essa rodada de visão ampla e profunda da nossa obra. Olá, pessoal. Eu vou apresentar uma sequência de slides que eu preparei aqui para vocês para explicar melhor como é que a gente organizou a coleção, né? Então, como todo mundo sabe, a gente teve que fazer a reformulação com base na BNCC. E então a gente teve alguns cuidados nessa reorganização para facilitar tanto o trabalho de vocês quanto melhorar também a performance, né, dos estudantes com relação a esses temas tão atuais. Então, a gente organizou nas unidades temáticas da base, e a grande diferença que os professores costumam ter dificuldade em reconhecer são esses eixos temáticos, né, o que que eles significam. Então, a gente tem matéria e energia, que nada mais é do que física e química.
a vida e evolução, que é biologia, saúde, e terra e universo, que inclui geologia, astronomia, biologia, física e química. E essas unidades, elas não estão mais presentes apenas em um dos volumes, né? Então, a gente não tem mais o sétimo ano apenas com seres vivos, o nono ano apenas com química e física. Então, a gente vai ter esses conteúdos sendo trabalhados em espiral, né? Então, com uma sequência de aprofundamento ao longo dos quatro volumes. Então, quais foram os principais cuidados que a gente teve? A gente manteve os conteúdos tradicionais, que o professor já está acostumado a trabalhar no seu dia a dia, né? Então, no sexto ano, por exemplo, a gente trabalha com solo, trabalha com água, mas a gente traz também o conteúdo novo da BNCC, então, corpo humano e saúde, por exemplo. No sétimo ano, a gente também traz o conteúdo tradicional, então, tem os seres vivos, tem um pouco de ambiente, tem os biomas, mas a gente também traz a física, a gente fala um pouco de clima, a gente fala das máquinas e a gente fala muito do mundo do trabalho. No oitavo ano, a gente tem também o conteúdo tradicional, também com aquela parte de reprodução, a gente tem uma parte de reprodução mais comparativa, né? E aí a gente tem a astronomia relacionada ao clima, um assunto bastante atual, né, com a crise climática, essas questões todas, e as fontes de energia, né, que são, a gente estuda esse conteúdo muito para entender o que a gente pode fazer para reverter, né, as consequências das atividades humanas no clima. No nono ano, a gente tem aquele conteúdo tradicional, então a gente tem química e física, tem bastante exercício, mas a gente tem também a parte de genética, de evolução e de sustentabilidade. E a gente trouxe também, por causa da BNCC, uma unidade de terra e universo. Então, o nono ano é aquele que amarra todos aqueles conceitos que foram vistos, né, ao longo do ensino fundamental. Então, a gente tem toda essa preocupação em amarrar esses conteúdos e também em preparar esse estudante para o ensino médio. Então, o que a gente fez para trabalhar também os assuntos de forma mais contextualizada, né? Então, a gente usou muito as competências gerais da BNCC, que é uma coisa que os professores, às vezes, ainda não se adaptaram muito bem. Mas nada mais é do que trabalhar o conteúdo de ciências da natureza pensando no conhecimento, no pensamento científico, também no repertório cultural, né? Então, é uma forma da gente fazer uma integração entre as diferentes áreas, a comunicação, a cultura digital, o projeto de vida. Essas são algumas das competências gerais que a gente tem aí trabalhadas nos quatro volumes. Então, a gente trabalha essas competências em vários momentos, mas principalmente aqui eu trouxe algumas aberturas de unidade. Então, a gente traz nessas perguntas que abrem as unidades, perguntas que o aluno consiga contextualizar aquilo que ele vê no seu dia a dia com aquilo que vai ser trabalhado ao longo daquela unidade. Então, aqui tem algumas perguntas, estão os hábitos do estudante com relação à internet, né? Essa é uma questão bastante atual, bastante importante. A questão do consumo, então, lidar com esses, uma reflexão maior, né, dos estudantes, despertar essa reflexão. Aqui a gente tem a unidade de reprodução, com algumas perguntas também de contextualização. E aí, por fim, no nono ano, a gente consegue amarrar bem essas coisas com essas unidades temáticas. Então, começa com genética, evolução e biodiversidade, vai amarrar tudo aquilo que a gente foi vendo ao longo do ensino fundamental 1 e 2, né? Então, quanto à estrutura, era mais ou menos isso que eu tinha para falar. Queria agradecer pela oportunidade. E aí, na segunda pergunta, a gente fala mais para frente. Que bom, Helena. E a gente agora convida a professora Terezinha para poder apresentar sobre o Telares Português. Bom, mais uma vez, olá a todos. E eu acredito que talvez vocês conheçam já, né? Esta é a obra Telares Português, que já está no mercado há algum tempo, mas passou por algumas reformulações significativas. Quando se fala a obra está totalmente vinculada à BNCC, é importante que a gente tenha clareza de que, embora a BNCC tenha trazido para nós muitas transformações, especialmente na abordagem da língua portuguesa, um dado se manteve seguro e, eu diria assim, forte. A BNCC reitera o papel
da centralidade dos estudos de língua portuguesa no texto. O texto, com todas as transformações e novas propostas, continua sendo o eixo significativo no ensino da língua portuguesa, no ensino e no estudo da língua portuguesa. Isso não é, de certa forma, novo, embora a BNCC traga também algumas coisas bastante novas. Então, esse eixo sempre foi alguma coisa que permeou a nossa obra, antes mesmo da BNCC. Então, esse eixo se manteve. Nossa obra, ela se organiza, se estrutura sempre em torno do texto. Todas as unidades partem do texto. Alguém pode perguntar, bom, então o que isso tem de novo? A abordagem. Porque o texto se transforma, os gêneros textuais têm se transformado de acordo com as necessidades, com as novas práticas de comunicação e até com aquilo que a BNCC reitera muito, que são as tecnologias digitais de informação e comunicação, as TDIC, né, que é uma sigla que está muito presente na BNCC. O que isso traz de novo? Traz novas linguagens, novos gêneros textuais, novas formas de pensar sobre a língua. Então, isso é muito significativo, né? Essas novas formas de abordagem, de pensar sobre a língua, que de certa forma, trazem um novo pensar também sobre a língua. E o que são essas novas formas? Por exemplo, nesta versão, nós já incorporamos os chamados gêneros híbridos, gêneros midiáticos, né? Então, o que, que são esses gêneros híbridos e gêneros midiáticos? Por exemplo, um podcast é um gênero híbrido, né? Um jornal falado não é tão novo, por outro lado, ele tem novas abordagens que as tecnologias de informação contribuem para que ele haja algumas transformações. Por exemplo, os nossos alunos já fazem isso, não é? As suas listagens de escolhas de músicas, de streaming de filmes, né? O que são essas listagens comentadas, né? Então, há novos gêneros trazidos pelas tecnologias e o que nós procuramos fazer no livro? Que essa centralidade nos textos gêneros também tenham como um dos focos essas novas abordagens em comunicação. A partir desses gêneros, sejam os mais tradicionais, mais conhecidos, como conto, crônica, relato de experiência, né? Texto informativo, texto científico, nós tenhamos também já abordagem de alguns gêneros chamados gêneros midiáticos. Mas eles são o centro e o ponto de partida para os estudos sobre a língua. Então, por exemplo, a abordagem gramatical, os estudos linguísticos, as sistematizações de escrita, por exemplo, sistematizações de convenções, ortografia, tudo, vão partir da abordagem desses gêneros. Tá bom? Então, essa centralidade é fundamental na compreensão das propostas da nossa coleção. Então, cada unidade vai se organizar em torno de um gênero. Este gênero trará associado, talvez, alguns outros gêneros, por exemplo, os midiáticos. E, a partir dessas reflexões, para podermos tornar isso bastante significativo e atual e presente para o aluno, para que isso possa fazer sentido. Por que, que eu estou estudando língua portuguesa? O que, que eu devo refletir a partir dessas tecnologias de informação, né? Então, é isso que a nossa obra tenta focar. Nós temos uma preocupação bastante grande de tornar esse ensino de língua portuguesa não só voltado para os novos usos da língua, que essas transformações todas trazem, mas também que o aluno se aproprie, sim, de características mais formais da língua, para que ele possa também enfrentar outras situações de comunicação em que muitas vezes a linguagem formal é exigida ou mais esperada. Essa é a abordagem central, dessa centralidade nos gêneros, e
esse gênero que deflagra nas nossas unidades todas as outras reflexões. Tá bom? Na segunda pergunta, eu daí complemento um pouco mais. Obrigada. Obrigada, professora Terezinha. A gente convida agora a professora Eliana Poggi, que nos trará a obra de Telares de Artes. Olá. Então, pessoal, agora nós vamos falar um pouquinho sobre uma área do saber, que é assim que a Base Nacional Comum Curricular trata a arte, né? Que tem ali um foco, um conteúdo que é extremamente delicado, sensível, né? A gente pode até dizer amoroso, né? Que é falar sobre beleza, sobre aquilo que nos toca a sensibilidade, né? Aquilo que faz com que a gente seja humano, né? Então, a nossa obra, ela busca respeitar os documentos oficiais como uma base, né? Mas a gente tem uma abordagem muito característica que é a arte, educação baseada na cultura visual. Isso quer dizer o quê? Quer dizer que a gente está olhando para aquilo que a gente vai, o processo de ensino-aprendizagem, aquilo que a gente vai ensinar para os alunos, sempre em diálogo com as culturas jovens, em diálogo com a cultura que é feita na sociedade, né? A arte feita e produzida socialmente, consumida socialmente. Porque o que é muito importante a gente perceber é que a arte faz parte da nossa vida. Todos nós temos uma música que nos toca profundamente, a música que tem a ver com o nosso, sei lá, nosso amor, com a nossa juventude. Temos uma narrativa, uma peça teatral, ou um filme cinematográfico que nos marca. Quem de nós já não foi ao cinema e saiu do cinema como se o tempo tivesse ido para outro lugar? Né? Outro tempo, outro mundo. Né? Se você vê, às vezes, um espetáculo de dança ou participa de um festejo que tem música, dança, festejo popular, você sai da vida. Né? É isso que nos transforma, é isso que nos faz, muitas vezes, repensar tudo que a gente vive. A gente não estamos ainda num contexto muito complicado. A arte na escola pode ser um momento também de se trabalhar as habilidades socioemocionais, que também é algo que nos preocupa. Então, eu vou compartilhar aqui a tela para a gente ver um pouquinho de como a gente estruturou os livros, né? Como é a nossa proposta de organização. Né? E depois a gente vai falar também daqui a pouco um pouco mais sobre a questão de aprendizagem significativa. Só um momento. Então, aqui nós temos a capa, né? A capa do sexto ano. Então, as capas elas tentam sempre trazer uma identificação com os jovens conforme eles vão crescendo, né? Então, se a gente pensa na estrutura da obra, a gente tentou trabalhar com sair daquela questão mais do indivíduo, né, da expressão individual, até chegar na expressão coletiva, mas sempre buscando trabalho em grupo. Então, não é à toa que essa capa trabalha tem uma dupla produzindo aí a sua arte. Né? Então, a gente sempre, nossos livros, eles são estruturados com duas grandes unidades, que são dois projetos de trabalho. Cada unidade, ela traz uma pergunta, né? Então, por exemplo, aqui nós estamos vendo do sexto ano, unidade 1. Então, a pergunta é, a arte pode expressar quem somos? Né? Então, é isso para criança, para pré-adolescente, adolescente, é algo que realmente toca né, eles profundamente, porque é quando eles estão começando a construir a sua identidade, principalmente por conta do grupo, né? Eles têm aí questões que muitas vezes eles precisam colocar para fora, né? E a arte pode ajudar. Então, sempre a gente começa com uma introdução, com muita atividade. Então, aqui nós temos jogos teatrais, por exemplo, o que as roupas e acessórios podem expressar? Que animal você seria? O que ele pode dizer sobre você? Sempre pensando no lúdico, na participação ativa.
E aí a gente depois tem dois capítulos. O primeiro capítulo sempre traz uma linguagem, né? O segundo, outra linguagem. O terceiro, outra linguagem. E o quarto, outra linguagem. Porque, no, segundo a base, nós trabalhamos com, na verdade, cinco linguagens. Então, nós trabalhamos com artes visuais, música, dança, teatro e artes integradas. Então, cada capítulo traz, verticalmente, o estudo de uma linguagem. Aqui, nesse caso, a gente está trabalhando teatro. Então, a gente está falando já de arte e identidade, e a gente escolheu uma peça teatral que fala sobre a adolescência. A gente aprofunda um pouco sobre a obra, né? Então, a gente tem algumas páginas sobre a obra. Depois, a gente fala sobre a própria linguagem, como sempre com atividades. Então, a gente traz alguns elementos da linguagem ligados à habilidade da BNCC, né? E a gente trabalha também com atividade, sempre junto, né? E vai da escolha do professor, se quiser começar com a atividade, depois aprofundar com o conteúdo, aí vai da escolha do professor. Temos também uma sessão de história da arte, porque quando a gente está no sexto ano, a gente já trabalha com uma triangulação mais fechada, mesmo voltada à abordagem triangular da Ana May, em que a gente tem a importância da contextualização. Aqui a gente está dando um foco no figurino, né? Depois a gente também traz uma ampliação de repertório, né? No caso aqui a gente continua falando de figurino. A gente traz aqui sempre a sessão conexões em todos os capítulos, em que a gente faz um diálogo com as outras disciplinas, aqui é com língua portuguesa. E depois culmina o capítulo com Fazendo Arte, que aí já é eles colocando a mão na massa para eles fazerem uma cena teatral, eles vão redigir o texto, eles vão pensar no figurino, eles vão se expressar, eles vão ter aí um momento, principalmente de trabalho em grupo. E termina com uma autoavaliação, né? Então, isso é muito importante na área de arte, a gente ter a autoavaliação. O capítulo 2 traz uma outra linguagem, né? Então, aqui a gente trouxe, no caso do capítulo 2, também a gente está falando de tecelagem, de tecido, né? Isso na unidade 1 do sexto ano. E que tem a ver com memória. Aqui é uma artista que trabalha com enxovais de família. E toda a estrutura que nós vimos para o capítulo anterior se repete nesse capítulo. E como que termina a unidade? Com aquilo que a gente chamou de unindo as pontas, que é misturando aqui no caso, a linguagem teatral com a linguagem visual, e trabalhando com a quinta linguagem que está na Base Nacional Comum Curricular, que são as artes integradas, que nada mais são do que essa mistura entre as linguagens artísticas e que trazem aí a possibilidade de trabalho com as artes contemporâneas, com as artes audiovisuais, com os festejos tradicionais brasileiros. É um assunto muito interessante. Nesse caso, no Unindo as Pontas, nós trabalhamos aqui com o desfile de modas, com a performance. A gente traz um artista brasileiro chamado Jun Nakao, em que ele trabalha com essas roupas de papel, uma influência muito grande oriental, e ele traz uma performance muito interessante, que quem tiver contato com o livro vai conseguir ver aí como é legal de trabalhar com os alunos, um desfile, uma performance com roupas de papel, que eles mesmos constroem. Então, essa é a nossa estrutura. A gente espera, a organização aqui é para que o aluno se expresse, ele seja autor, ele construa um percurso de autoria ao longo aí dos 4 anos, né, com 8 projetos de trabalho. Vou interromper o compartilhamento. Professora Ariana, muito obrigada. Agora eu convido o professor José Bruno, que nos trará o livro Telares de História. Seja bem-vindo, Bruno. A tela e a palavra são suas. Muito obrigado, Maria Elba. Olá, pessoal. É um prazer estar aqui, né, conversando com vocês sobre essa coleção Telares. E agora eu vou falar um pouco mais sobre a estrutura da coleção Telares História. Então, eu vou compartilhar com vocês um pouco uma tela para a gente poder conversar melhor sobre como foi a formulação, o pensamento, né, dos autores, o que tem a obra. Então, a obra ela foi elaborada, né,
pensando nesses desafios da formação cidadã, né, visando sempre construir conhecimentos de forma crítica e socialmente responsável. O que significa isso? É buscar no aluno sempre a reflexão, portanto, né? Ou seja, a obra ela vai estar com conteúdos sempre críticos, né, e com atividades cada vez mais atraentes. A gente não pode esquecer que a formulação dos livros didáticos, né, ela não ficou alheia, né, a todas as transformações das pesquisas acadêmicas e das propostas curriculares. Ou seja, né, tanto na área de história como no ensino de história, todas essas transformações elas fazem parte do material, né, do livro, estão inseridos, né, e o livro faz parte dessa transformação. Portanto, a gente busca, com essa obra, oferecer tanto aos professores como aos alunos o seu trabalho em sala de aula, né, textos, imagens, mapas, atividades que consigam relacionar tanto o seu presente como os conteúdos, os conceitos, né, as principais questões que permeiam a vida do aluno, né, estimular então o professor, estimular os alunos com aulas dinâmicas, né, com atividades cada vez mais atraentes, e buscar uma promoção, né, de espaços efetivos de aprendizagem. Ou seja, né, a gente tem uma sintonia com os principais conceitos, nós elegemos, portanto, os principais conteúdos, né, as principais propostas contidas hoje em dia nos desafios do dia de hoje. Então, os quatro volumes articulam o ensino de história com a questão da alteridade, ou seja, né, aí a questão da identidade da nossa sociedade, uma sociedade plural, né, atualmente totalmente plural, mas também de sua formação plural. Ou seja, apontar para os alunos, né, documentos, pesquisas, debates, formulação de leituras textuais, leituras imagéticas, buscar, portanto, mapas, né, infográfico, box, sessões, que busquem aí, colaborem com o trabalho do professor nessa formulação de uma sociedade cada vez mais justa e cada vez mais inclusiva, né, uma sociedade cada vez mais relacionada com o presente dos próprios alunos. Então, professoras, professores, né, a coleção Telares História, ela tem uma estrutura, logo no início, na introdução de todos os volumes, são quatro volumes, cada volume tem uma introdução que visa buscar os conteúdos anteriores. Então, o professor pode mapear com os alunos, fazer um trabalho inicial, prévio com os alunos, e retomar, né, aqueles conhecimentos e conteúdos anteriores e necessários para ter um ponto de partida. E aí a gente tem as aberturas de unidades e capítulos. São quatro unidades por volume, né? A gente tem uma preocupação muito grande na linguagem diferente de cada volume, né, do sexto ao nono ano, a diferença entre tudo isso, e a coleção está separada em abertura de unidades com imagens e questionamentos que levam o aluno a refletir sobre aqueles conceitos, já na abertura do capítulo também com imagens, questionamentos, mas que acompanham um mapa e uma linha do tempo, para ele conseguir se situar, portanto, no tempo e no espaço, né? Onde, quando, aquilo que será estudado naquele capítulo aconteceu, para ele conseguir mapear, portanto, que ele vai estudar aqueles principais conceitos, né? A própria palavra já diz, a construção, né, desse processo histórico, portanto, né, levando os alunos a refletir sobre essa construção. Ou seja, trazer o aluno cada vez mais para o protagonismo do ensino do qual ele está inserido. Outra sessão legal é a sessão Vivendo no Tempo, em que a gente busca aspectos cotidianos dos alunos, daquele período estudado junto com os alunos, evitando o anacronismo, né? A gente consegue levar o aluno àquele momento histórico e trazer aspectos da vida cotidiana.
sessões como conexões, sessões com infográficos, mapeando saberes, atividades e autoavaliação, elas compõem o conjunto, né, dos capítulos e dos volumes também. Outras sessões que eu gosto bastante, a gente pode falar, são sessões de lendo imagens, sessões de como fazer, que seria a sessão da mão na massa, né? Colocar o aluno já como... ele tem um exemplo ali de como analisar uma imagem, como analisar um texto, como analisar um documento que tem todos os capítulos, e logo em seguida botar a mão na massa, ou seja, fazer um exercício referente a tudo isso. Toda a coleção tem, né, De Olho na Tela, Minha Biblioteca, Mundo Virtual, playlist, ou seja, vinculado, né, a esse mundo digital que os alunos vivem, né, e acrescenta também ao trabalho do professor em sala de aula. Então, a obra, né, ela também apresenta, todos os volumes, projetos semestrais, que são sugestões, né, para os alunos e os professores poderem fazer trabalhos em conjunto, em equipe, né, e saber, portanto, avaliar, saber pesquisar aquilo que está mais ligado e vinculado à sua realidade, portanto, né? Ou seja, aquilo que está relacionado ao seu dia a dia, às questões do presente. Eu agora passo aqui a palavra ao próximo autor, e a gente, na próxima pergunta, fala sobre a questão significativa do ensino de história. Muito obrigado, Maria Elma. Obrigada, Bruno. E a gente agora vai para a área de geografia, e para isso a gente convida a professora Vânia Vá, que nos apresentará a obra. Obrigada, Elba. Olá, pessoal. A abordagem pedagógica da nossa coleção se situa na confluência entre uma vertente pluralista da geografia crítica e os princípios da escola para o século XXI. Nós entendemos que a BNCC objetiva se adequar à escola para o século XXI. Exemplificando. Para sensibilizar o aluno para a sustentabilidade, nós precisamos estudar a litosfera, as rochas, o relevo, o ciclo da água no planeta, a hidrosfera, a atmosfera, os climas. Então, nós estudamos os elementos da natureza em si, suas inter-relações, mas mostramos de que maneira os elementos da natureza são apropriados pelas sociedades humanas no processo de organização, reorganização do espaço geográfico no Brasil e no mundo, o que passa pelo estudo da ordem geopolítica mundial, da democracia, da cidadania nacional e planetária, entre outros temas. Em outras palavras, a geografia crítica que propomos abre-se para o novo, tanto na vertente da natureza, quanto na vertente da sociedade, e é pluralista, porque ao trabalharmos a maneira como as diferentes sociedades se apropriam dos recursos naturais e os modificam, nós levamos em conta as concepções de mundo das diferentes sociedades, o que remete à empatia, à solidariedade humana planetária, algumas das competências socioemocionais elencadas no conjunto das competências gerais da BNCC. Paralelamente, a BNCC defende um ensino para desenvolver competências e habilidades, inteligências múltiplas e atitudes democráticas nos educandos, o que está presente em cada um dos volumes da coleção. Cada volume da coleção está estruturado em 4 unidades, em um total de 12 capítulos por volume. O volume 6 procura levar o aluno a entender a ação humana no planeta para despertar sua percepção de que o ser humano é insociável da natureza,
e que devemos contribuir com ações visando a sustentabilidade. Aprofundamos os conceitos de espaço geográfico, paisagem, território, região, lugar. O volume 7 estuda o espaço social e, principalmente, o espaço brasileiro. Trabalhamos as noções de sociedade, economia, povo, nação, Estado, país. Os conceitos interligados de regionalização e região para a compreensão da aplicação desses conceitos no espaço brasileiro. Abordamos a industrialização e a urbanização, mostrando de que maneira esses processos modificam o espaço geográfico mundial e brasileiro, e estudamos a população brasileira, o meio rural e as regiões brasileiras na última unidade sob a forma dos três grandes complexos regionais. Amazônia, Centro-Sul, Nordeste. Os volumes 8 e 9 levam o aluno a refletir sobre o mundo atual e o papel do Brasil nesse contexto. Apresentamos as duas formas de regionalização do espaço mundial mais utilizadas, os prós e os contras de cada uma delas. No volume 8, destacamos a regionalização físico-cultural do globo, as regiões geoeconômicas, o norte e o sul, os continentes americano e africano em seus aspectos gerais e regionais, enfatizando a América Latina, o Mercosul e o papel do Brasil nesse mercado. No volume 9, destacamos a atual ordem mundial, o Oriente Médio, o Japão, a China e a Índia, a divisão internacional do trabalho e a globalização, e a questão ambiental na atualidade. Do ponto de vista da organização da aprendizagem, cada volume apresenta várias sessões diversificadas, dentre as quais destacamos o GeoLink, um link para aprofundar os conhecimentos, as conexões com subsídios para trabalhos interdisciplinares com matemática, língua portuguesa, arte, ciências da natureza, história. Os infográficos que, com dados, imagens e pequenos textos, permitem que o aluno visualize e reflita sobre questões complexas. E o projeto ao final de cada unidade, de cada volume, a ser realizado em grupos e de forma interdisciplinar. O projeto envolve efetivamente o aluno na aprendizagem e é mais um passo no sentido de um aprofundamento nos temas que se referem aos desafios da sociedade brasileira e do mundo contemporâneo, estimulando o exercício da cidadania brasileira e o exercício de uma cidadania humana planetária. Na articulação entre a abordagem pedagógica, a estrutura e a organização da coleção, elaboramos uma aprendizagem significativa, como veremos mais à frente. Muito obrigada, professora. E agora a gente vai convidar o professor Dante, que nos trará aí a visão do Terraris Matemática. Seja bem-vindo, professor Dante. Obrigado, Elva. Como os demais colegas, autores da coleção Terraris, eu vou conversar um pouco com vocês sobre o Terraris Matemática. A obra ela está estruturada em capítulos, 10 capítulos por volume, e muitas sessões para proporcionar uma aprendizagem significativa da matemática. Quero destacar algumas das sessões.
explorar e descobrir, que é o dar oportunidade para o aluno investigar, usando seus conhecimentos prévios, desenvolver novos conceitos e novos procedimentos. Conexões é uma outra sessão importantíssima, porque a matemática não sobrevive sozinha. Ela tem que estar conectada com as outras disciplinas e também com outras áreas do conhecimento, né? Então, essa sessão Conexões faz essa ponte da interdisciplinaridade. Jogos. Antigamente, os jogos apareciam apenas na educação infantil e no Fundamental 1. E nós colocamos jogos desde o sexto ao nono ano, naturalmente, de acordo com a maturidade cognitiva dos alunos. Revisando seus conhecimentos. Mais do que nunca, na matemática, é importante estar sempre revisando, né? Partindo do que o aluno já sabe e avançando e aprofundando. Daí essa sessão, revisando seus conhecimentos. Matemática e tecnologia. Hoje nem precisa comentar muito sobre isso, né? As tecnologias digitais estão aí e nós desenvolvemos uma sessão em todos os volumes com esse título, Matemática e Tecnologia, onde a gente trabalhou muito com a calculadora e com softwares livres como o GeoGebra. Praticando um pouco mais. O praticando um pouco mais são desafios para os alunos, por exemplo, com questões da Olimpíada Brasileira de Matemática, com questões do Enem, claro, que exigem conteúdos de sexto ao nono ano. Aí o aluno fica muito satisfeito de poder resolver um problema do Enem lá no sétimo ano, né? Verifique o que estudou. Isso é uma coisa muito importante, que é um resumo. Em todo final de capítulo, é um resumo do que o aluno estudou, né? Um resumo ordenado de todos os conceitos e procedimentos que o aluno estudou naquele capítulo, né? Isso é uma revisão, novamente, teórica, essa sessão verifique o que estudou. A última página de cada volume é muito interessante para os alunos, porque é ler, pensar e divertir-se. Ler é um texto de história da matemática, né? Que o aluno vai ler e interpretar o texto. O pensar é um outro desafio. Além dos desafios que tem na coleção, aí sempre vai aparecer um desafio. E o divertir-se é uma brincadeira matemática, né? É essa a página que encerra cada capítulo. Também nós apresentamos uma sessão, atividade resolvida passo a passo. Por quê? Nós ensinamos na coleção Telares Matemática os alunos a resolverem problemas do Enem, né? Colocando passo a passo o que eles precisam fazer, ler e compreender, planejar, executar, verificar, depois emitir a resposta. Nós demos muitos exemplos, desde o sexto ao nono ano, dessas atividades resolvidas passo a passo. Claro, o glossário, né, que é um dicionário de matemática, no caso juvenil, ilustrado. Qualquer palavrinha que o aluno enfrentar durante aquele capítulo, e ele quer saber o significado mais pormenorizado dela, ele vai lá no glossário, né? Isso é, novamente, um momento de aprendizagem. O material complementar, é claro, vem lá os moldes para montar sólidos geométricos, né? E tangram, outros materiais que nós usamos no livro, além do caderno de atividades, né? O caderno de atividades é um material complementar que a gente traz
no final de cada capítulo, 10 ou 12 questões sobre o capítulo. Então, a escola que tem a filosofia de dar lição para casa vai no caderno de atividades. Quanto à abordagem pedagógica, nós priorizamos desenvolver uma atitude positiva em relação à matemática. Né? Atitude negativa ele já traz em casa. Todo mundo diz que matemática é difícil, matemática é muito árida, que matemática é para gênios. Então, nós precisamos desconstruir essa visão da matemática difícil e construir uma atitude positiva em relação à matemática. Priorizamos o ensino por compreensão, é preciso que o aluno atribua significado àquilo que ele está fazendo. Ao atribuir significado, ele está compreendendo o que está fazendo e se envolve mais com aquilo que está fazendo e sabe aplicar em situações novas. O ensino em espiral é uma coisa essencial hoje na matemática, principalmente, porque a matemática é uma corrente, um elo encadeado com o outro, um elo, esse encadeamento é lógico. Então, se a gente mostrar isso para o aluno, parte dos conhecimentos prévios, avance e aprofundo, volta ao que ele já aprendeu, avance e aprofundo, esse é o ensino espiral. Outra coisa muito importante da parte pedagógica é que na coleção Telares Matemática, a gente desenvolve primeiro as ideias, e depois a linguagem matemática. Porque a linguagem matemática, quando trabalhada precocemente, pode esconder ideias simples da matemática, como veremos depois na segunda pergunta. Outra coisa importante, pedagogicamente, foi valorizar as unidades temáticas. Na matemática, tem 5 unidades temáticas da BNCC, números, álgebra, geometria, grandezas e medidas e probabilidade estatística. Antigamente, eu mesmo como professor, às vezes eu priorizava mais álgebra do que geometria, mais número do que grandezas e medidas. Agora a BNCC coloca enfaticamente que nós temos que valorizar as cinco unidades temáticas e integrá-las, não ensinar separadamente cada uma delas. Estimular as conexões com outras áreas do conhecimento, não é? Criar oportunidades para o aluno pensar. É muito difícil ensinar uma pessoa a pensar diretamente, mas é simples você criar atividades para que ela pense, né? Através de um enigma, de um desafio, de um quebra-cabeça, de um probleminha interessante e assim por diante. E nós demos uma atenção especial à elaboração e resolução de problemas, não é? Isso é o cerne do ensino da matemática, elaboração e resolução de problemas. Antigamente aparecia só resolução de problemas, até os PCNs. Agora a BNCC coloca essa palavrinha, elaboração e resolução de problemas, para dar oportunidade para o aluno também inventar problemas, para ele criar problemas, né? Para ele elaborar problemas e passar para o colega resolver. Né? Enfim, essa abordagem pedagógica do Telares Matemática, ela vai ao encontro do que a BNCC chamou de letramento matemático. Na segunda parte, vou detalhar mais essas coisas. Professor Dante, muito obrigada pela sua participação. A gente vai passar agora para o segundo bloco de perguntas e teremos de novo todos os autores aqui conosco, nos trazendo aí essa composição para analisarmos essa obra, conhecê-la mais, ou até já apreciamos tanto que ouvi-los é um prazer. A segunda pergunta que eu os faço é, considerando os pressupostos já apresentados e o alinhamento da obra com a BNCC, podemos dizer que a escola que adota toda a coleção terá as bases para aprendizagem significativa? Como isso está presente dentro da sua obra? E aí eu inicio com a Helena. Seja bem-vinda novamente.
Obrigada, Elba. Para mim é um prazer sempre ouvir meus colegas e conhecer melhor a obra deles. Eu fico feliz de como a gente tem ideias semelhantes, né? Então, o Dante acabou de falar aí sobre o ensinar a pensar. E, para mim, a aprendizagem significativa tem muito a ver com isso. Então, eu vou mostrar algumas ideias que a gente teve para trabalhar com a aprendizagem significativa. E aí, depois eu finalizo a minha apresentação, tá? Então, isso aqui já foi, peço desculpas. A aprendizagem significativa, ela vem no Telar Ciências justamente com essa coisa do ensinar a pensar. Então, a gente faz análise de dados, de imagens, de textos, que são coisas que o aluno vê no seu cotidiano. Então, a aprendizagem significativa, ele vai usar o que ele já sabe para resolver novos problemas em novos contextos, né? A alfabetização científica também está ligada com isso, né? A gente faz uma alfabetização científica, isso quer dizer o quê? A gente ensinar o estudante a ler ciências, e isso se mostrou extremamente necessário agora na pandemia, né? Mas a gente já trazia isso no Telares. Então, o que, que é isso? Aprender a levantar hipóteses, a tentar testar essas hipóteses, a interpretar depois os resultados, então, a usar uma pesquisa em fontes confiáveis para tentar resolver esses problemas, e integrar as diferentes áreas do conhecimento, né? Assim como o professor Dante falou que a matemática não é sozinha, né? As ciências da natureza também não funcionam sozinhas, né? Então, a gente precisa da matemática, a gente precisa da língua portuguesa, a gente precisa da arte, né? E a gente propõe que eles consigam fazer investigações deles, né? Então, eles vão investigar problemas do seu cotidiano, né? Então, eles vão investigar esses problemas e eles vão tentar criar soluções para esses problemas, eles vão tentar compartilhar ideias para resolver esses problemas. Eu trouxe aqui alguns exemplos de boxes que a gente usa para contextualização, né? Então, a gente faz ciência e saúde, ciência e sociedade, ciência e meio ambiente. Esse box aqui era sobre infecções virais e microcefalia, era uma coisa que a gente trabalhava por causa da Zika, né? Mas a gente sabe que a gente não aprende ciência para entender aquele caso específico, a gente não aprende ciência para entender o que significa aquele termo. Então, a gente aprende ciência para entender um fenômeno e ver como é que esse fenômeno pode aparecer em outras situações. Então, foi isso que a gente viu na pandemia, né? Então, a gente aprendeu, desenvolveu esse conteúdo sobre infecções virais, por exemplo, que foi no sétimo ano, né, com mais intensidade, e a gente consegue aplicar aquilo que a gente viu para outras doenças, né, infecções, em novos desafios, então, no caso, agora na pandemia, né. Então, o estudante que aprende com o Telar Ciências, que aprende de forma significativa, ele consegue aplicar o que ele já aprendeu em novas situações, né? Então, aqui a gente tem algumas atividades para exercitar isso. Então, a gente pega, por exemplo, o fenômeno da inversão térmica, a gente apresenta infográficos e vê como é que ele consegue interpretar isso juntamente com um texto, né? Então, são coisas que ele vai encontrar no cotidiano dele. Ele vai ver na internet, olha, hoje o ar estava muito poluído, por que será que isso aconteceu? Então, a gente vai interpretar imagens, a gente vai falar de queimadas, que é um assunto também bastante em voga agora, né, infelizmente. Então, a gente tem a coisa das queimadas, a coisa do meio ambiente, quais são as causas e consequências, o que a gente pode fazer para resolver esse problema. E a gente tem, nessa interação com outros tipos de linguagens, né, com imagens, a gente trouxe muitos quadrinhos, porque essa é uma forma também de trazer o estudante para o mundo das ciências, né? Então, ele está acostumado a ver os quadrinhos, os memes. E como é que ele vai interpretar isso, né? Ele não pode, ele tem que entender o que está querendo ser dito ali, né? Quem escreveu aquilo, em que situação, né? Porque a gente traz os trabalhos em equipe. E aí tem uma atividade que eu só queria mostrar aqui, que a gente já tinha trazido sobre as fake news, né? E a gente viu na pandemia como isso é importante, né? Então, quem soube identificar as informações confiáveis, quem soube se cuidar, quem soube ouvir os cientistas, conseguiu salvar vidas, né? Então, quem conseguiu ficar em casa, quem conseguiu
usar as máscaras adequadamente, quem conseguiu higienizar as mãos adequadamente, quem conseguiu perceber que tipo de situação tinha qualquer tipo de risco. Então, essa foi uma situação nova, mas foi uma situação para a qual a gente já tinha preparado os estudantes, né? A entender essa forma de comunicação, a entender que a ciência vai se transformando. Então, começou a pandemia, a gente tem que lavar as mãos e está tudo certo. E a gente foi vendo que não, a gente vai ter que se isolar um pouco em casa, a gente vai ter que usar máscara, por exemplo, a gente vai ter que esperar a vacina. Então, o que é a vacina? Por que é importante que todos tomem, né? A vacina não é um recurso de saúde individual. Tanto a vacina quanto a máscara são atitudes de proteção coletiva, né? Então, é muito importante que o estudante consiga entender essas diferenças, né? Então, o que é individual, o que é coletivo, o que cada um pode fazer, o que a gente precisa que seja resolvido coletivamente. Então, aqui a gente já trazia, né, esse assunto de vacinas, também de alimentação, nutrição, que é uma coisa que também vem muito em fake news de WhatsApp, né? Ah, toma esse chá de erva, não sei o quê, que vai curar a Covid. Ah, tire a carne da sua alimentação, que você vai lidar melhor com a Covid. Esse tipo de coisa foi muito frequente e é muito interessante que o aluno consiga justamente aplicar esse conhecimento que ele foi desenvolvendo em novas situações. Isso é aprendizagem significativa. Aqui a gente tem também uma atividade que tem no final das unidades, que são as oficinas de solução. Então, além da gente trabalhar as competências gerais, né, a gente está vendo a aprendizagem significativa, porque a gente vai usar tudo que ele aprendeu naquela unidade para resolver um problema, para fazer diferença na sua comunidade. Então, o estudante, ele não vai ficar mais com aquela questão, ah, mas por que eu estou estudando isso? Né? A gente evidenciou isso muito para ele, olha, a gente vai estudar isso porque a gente tem que entender esse problema, a gente tem que criar soluções para esse problema. Então, aqui é a questão da inclusão de pessoas com deficiência visual. Aqui a gente tem a oficina sobre a dengue, né? Então, a gente ficou muito na Covid, mas a gente, no Brasil, a gente não pode esquecer das outras infecções virais, né? Infelizmente. Então, a gente tinha que focar na Covid, mas a gente também tinha que fazer as medidas preventivas contra o mosquito, né, para prevenir a dengue, para prevenir a febre amarela, etc., a zika, essas doenças todas. Então, como é que são as doenças, as infecções virais que são transmitidas, né, que são veiculadas por mosquito, como são as que são veiculadas pelo ar? Então, como é que a gente pode, o que a gente aprendeu com a Covid, a gente pode aplicar na dengue? Não, né, a gente tem que dividir isso pelos tipos de veiculação. Então, a gente viu que a Covid é transmitida pelo ar, a gente foi construindo essas hipóteses, os cientistas foram testando, fomos vendo que ela é, sim, transmitida, né, por aerossóis. Então, foi uma descoberta que foi feita meses, assim, depois, né, e a gente foi vendo tudo isso nesse ano difícil, que foi 2020 e 2021, né, a gente não pode achar que a Covid acabou. Aqui, para falar dessa atividade, eu vou interromper esse compartilhamento, porque é uma atividade que eu gosto muito da Oficina de Soluções do nono ano, que é o da Escola Sustentável. E eu queria aproveitar, porque nessa atividade de Escola Sustentável, a gente fez uma coisa que foi muito comum, né, na quarentena, muita gente começou a cultivar planta, começou a aprender sobre o assunto. Então, isso também é aprendizagem significativa, né? Eu mesma, eu plantei um tomateiro em dezembro do ano passado. E hoje eu colhi esse tomate. Então, foram mais de 9 meses, né? De espera, de cuidado, né? De cultivo, de teste, de hipótese. Será que esse tomateiro vai ficar melhor aqui nessa parte da minha casa ou nessa outra que é mais sombreada, né? E a gente vai ensinando os estudantes a pensar, né? A ir além do, eu vou plantar um tomate, ele vai crescer e eu vou comer o tomate. Então, é mais do que isso, né? Como é que essas plantas se reproduzem? O que eu posso fazer para que elas... O que eu posso fazer com esse tomate? Eu posso abrir ele, pegar sementes e plantar e ter um novo tomateiro?
Né? Agora que eu aprendi onde esse, onde o tomateiro cresce mais fácil, eu vou conseguir produzir mais rápido e eu vou aprender, ao mesmo tempo, a valorizar esse tipo de coisa. Né? Então, assim como acontece com as roupas e com outras coisas que são produzidas, né, em atividades humanas, a produção de alimentos é fundamental. A produção de alimentos, quando a gente entende a produção de alimentos, a gente vê que tem pessoas trabalhando com aquilo. Isso usa terra, usa combustível, isso impacta o meio ambiente, usa muita água. Então, aquele alimento tem que ser conservado, tem que ser transportado, depois ele tem que ser vendido. E a gente sabe qual é o impacto disso no meio ambiente e na sociedade, né? Então, embora a gente tenha esse trabalho todo, esse gasto todo de recursos, a gente sabe que 1/3 dos alimentos acaba não alimentando ninguém. Então, o que a gente pode fazer para resolver esse problema? Será que eu posso ter uma composteira em casa? Será que eu posso fazer uma lista de compra? Será que eu posso buscar um aplicativo que me indique os lugares que estão vendendo alimentos que vão vencer? Então, essas são algumas das reflexões que a gente desperta com esse tipo de atividade, né? E que estão muito relacionados à aprendizagem significativa. Então, era isso que eu queria falar. E agora eu aguardo para ouvir meus colegas. Obrigada. A gente te agradece, Helena, e a gente vai convidar a professora Terezinha, que vai continuar aqui a fala dela sobre o Telares Português. De considerar com vocês o quanto foi oportuno colocar essa questão sobre aprendizagem significativa. A Helena falou bastante sobre a Covid e esses tempos difíceis que nós estamos vivendo, e um tempo que trouxe para nós a ideia de máscara, não é? E um tempo com muitas máscaras em todos os sentidos. E a educação atravessou esses dois últimos anos, né, 2020 e 2021, porque ainda estamos no meio de uma grande crise, a educação tem atravessado assim momentos difíceis e de grandes desafios. Nesse sentido, a pergunta sobre aprendizagem significativa é extremamente oportuna. Por quê? É preciso que nós, da educação, coloquemos de uma forma assim, sem máscaras, qual é efetivamente o papel e qual deve ser o foco da educação. O que é aprender de forma significativa? O que é para o aluno aprendizagem significativa? Tem de ser uma aprendizagem que faça sentido para ele. Que ele entenda de forma clara por que e para que ele está estudando o que está estudando. É só assim que ele conseguirá se apropriar de um conhecimento de maneira significativa. Esses porquês claros, esses paraquês claros, tem de estar presente em todo momento, em todas as relações na escola. E me parece que, inclusive, é um dos pontos em comum entre nós, autores do Telares. Eu lembro que tivemos, há um tempo atrás, discussões, né, com os autores e que sessões colocar. E cada um, lógico, tem a liberdade de colocar as sessões, mas havia um ponto em comum entre todos nós, que essas sessões trouxessem a possibilidade de o aluno pensar, a possibilidade de o aluno relacionar, a possibilidade de o aluno compreender melhor, inclusive a própria realidade, e compreender, inclusive, a si mesmo. Então, isso é repensar um pouco os objetivos da educação, que hoje ficam muito entre dois polos, né? Embora isso seja uma discussão muito antiga, entre dois polos de formar ou treinar. E, pelo que vocês viram e poderão ver dos autores e das propostas da coleção Telares, há entre nós um objetivo comum muito de formar, de desenvolver, de preparar o aluno para o pensar. Em língua portuguesa, não é diferente. Os textos escolhidos, os gêneros textuais escolhidos,
os assuntos que esses gêneros textuais trazem têm sempre um intuito de possibilitar que o aluno se posicione, expresse o seu pensamento, elabore o seu texto, tenha a chance de compartilhar com os colegas aquilo que ele pensou sobre o texto, por isso há um momento para ele conversar sobre o texto, e é preciso que a gente valorize esses momentos em sala de aula. Além disso, ao estudar a língua, nós não vamos considerar apenas a norma gramatical ou as regras, é preciso que ele pense sobre os usos que ele faz dessa língua. Há, por exemplo, em língua portuguesa, uma seção chamada No Dia a Dia, em que o conceito gramatical que está sendo estudado é trazido para os usos que se reconhecem, se identificam nesse dia a dia. Porque é preciso que o aluno relacione a realidade linguística dele, a realidade de contato com tudo aquilo que a sociedade, nesse mundo transformado, está produzindo, para que ele reflita sobre a necessidade de pensar, inclusive, sobre a língua e sobre os usos que faz da língua. E nesse pensar sobre os usos que faz da língua, o pensar crítico nos leva, e a BNCC propõe muito isso, a desenvolver atividades sobre curadoria da informação. Hoje, esse é um novo conteúdo para a língua portuguesa. Fazer a curadoria da informação está muito relacionado, inclusive, ao que a Helena falou, analisar o que são fake news, o que chega para nós de falso, o que chega para nós mascarado de verdade. E o mundo da informação, inclusive as mídias digitais, o jornalismo, as redes sociais, estão muito cheias dessa informação que nos chega mascarada de verdade, travestida de verdade, e são falsas. Então, passou a ser um novo conteúdo em língua portuguesa o aluno pensar sobre o que é fazer a curadoria da informação, selecionar informação, averiguar fontes confiáveis. Isso vai estar presente na nossa coleção desde o sexto ano e vai crescendo e se aprofundando em espiral até o nono ano. Tornar, então, significativa a aprendizagem e fazer, então, com que o aluno perceba o sentido daquilo que ele estuda é trazer esse aluno para um pensar reflexivo, para um pensar crítico, ter momentos em que ele possa discutir, posicionar-se, verificar que a sua expressão, seja escrita ou seja oral, é valorizada, que ele tenha possibilidade de criar, mas que também ele tenha possibilidade de exercitar, e aí o termo exercício, sim, exercitar a expressão em situações que possam exigir dele, por exemplo, uma expressão mais formal, uma expressão mais selecionada, vamos dizer assim, mais filtrada. Então, tudo isso a coleção Telares em Língua Portuguesa propõe, e esses eixos principais vão unir todas as atividades, desde os estudos de texto, as propostas de produção de texto, os momentos de propostas para que haja conversa em sala de aula, atividades orais, produção de gêneros textuais, de gêneros, né, mais voltados para as tecnologias de informação e o aprendizado sobre a língua, a reflexão sobre a língua. Eu gostaria só de destacar que um dos momentos dessa aprendizagem significativa é o aluno dominar as convenções também da língua. E por isso nós temos uma sessão especial voltada para a reflexão sobre as convenções, sobre a ortografia, inclusive, que é uma sessão específica chamada Desafios da Língua. Mas eu só gostaria de encerrar minha fala que, nesse tempo de desafios gigantescos, repensar os nossos objetivos em educação, trazer a educação para uma reflexão mais, com mais sentido para o aluno e com vistas a efetivamente formar um aluno
que tenha percepção crítica da sua realidade, inclusive de si mesmo, da sua atuação na sociedade. Obrigada a todos. Obrigada, professora Terezinha. E eu agora convido a professora Eliana, que vai nos trazer o telares de, artes, perdão. Bom, mas tem obrigada. Tudo a ver, né, professora, também? Então, eu estava pensando sobre isso, sobre o que os colegas estão falando, né, o professor Dante, a Terezinha, né, a Helena. Eu estou assim, no fundo, a gente tem o mesmo objetivo, que é fazer com que o processo de ensino-aprendizagem ele seja repleto de sentido e prazeroso também, né? Que é o âmbito aqui do meu mundo, do mundo dos meus coautores, que é fazer com que as pessoas tenham uma alegria, né? Conseguir enxergar a beleza da vida, mesmo nesses momentos como esse que nós estamos vivendo, né? Então, poder fazer isso, né? Poder fazer com que a escola e o encontro entre professores e alunos seja presencial ou seja online, ele seja carregado de emoção, né? É isso que a gente pensa quando a gente fala de uma aprendizagem significativa em arte. A gente está falando em algo que, como a professora Terezinha falou, é mesmo ter sentido, quer dizer, para que eu estou fazendo essa colagem? Para que eu estou fazendo essa peça teatral? Para que eu estou fazendo essa coreografia de dança? Né? Quer dizer, a gente, quando a gente pensa nos documentos oficiais e nos estudos mesmo da arte e educação, né, dos estudos acadêmicos, uma das coisas que faz parte da coleção Telares Arte e que a gente concorda e que é algo que a gente vem batalhando há alguns anos, não só nos materiais didáticos, mas também nas formações de professor, né, é compreender que aula de arte não é aula de história da arte, né? Então, isso, quando a gente pensa no ensino de arte contemporâneo, a gente pode sim trabalhar com uma história da arte sem cronologia, né? A história da arte é um dos âmbitos do estudo da arte, né? Então, a coleção Telares Arte, ela para a gente poder dar um pouco de sentido, ou seja, se as crianças, os jovens, eles têm aí um contato com obras de arte contemporâneas, com filmes feitos agora, com canal de YouTube, com, sei lá, uma exposição que ele frequente, com uma peça teatral que está acontecendo lá na praça da cidade dele, e ele está vendo a arte feita agora, né? Então, para ele poder compreender isso que chega até ele, a gente precisa estudar arte feita agora, né? Obviamente, buscando a raiz dessa arte, a história dessa arte, todos os processos expressivos, todos os processos artísticos, eles têm uma história. E, então, é algo que a gente vai estudar, mas sem cronologia. Outra coisa que a gente, buscando aí um processo de ensino-aprendizagem significativo, é a gente pensar que a materialidade da arte precisa ser trabalhada na escola. Se a gente foca muito a história da arte, a gente esquece daquilo que tem a ver com o fazer artístico. Se a gente, quando a gente busca a grande base da arte e educação contemporânea, que é a abordagem triangular da Ana May Barbosa, a gente vê que o triângulo tem a ver com apreciar a arte, né, conviver com a arte, fazer arte e contextualizar essa arte no contexto do aluno e na história da arte, né? Então, o fazer arte não pode ser relegado, ele precisa acontecer. E, de preferência, que ele possa, dentro da escola, a gente possa fazer com que as habilidades, né, e por que não, os talentos dos alunos, nas diferentes expressões artísticas, eles possam aflorar. Então, por isso que a base, e também na coleção Telares Arte, a gente trabalha com 5 linguagens: artes visuais, música, dança, teatro e artes integradas. Por quê? Muitas vezes um aluno se expressa muito melhor corporalmente, o outro se expressa no desenho, na pintura, né, no
tanto no desenho tecnológico, quanto também no desenho mesmo, na pintura com tinta, né? Na escultura, por exemplo. Um aluno pode se expressar musicalmente, né? Ele tem uma possibilidade, ele já, quando, principalmente de sexto ano, muitas vezes ele já faz um curso, aprende algum instrumento fora da escola, né? Então, é importante trazer esses talentos, né? Um jovem, uma menina, um menino, ele pode ser um ser dramático, alguém que é do teatro, que se expressa de uma forma integral e que tem narrativas para contar e consegue narrar isso de uma forma muito vigorosa. Então, é preciso que a escola reconheça tudo isso e que promova essas situações que são situações que é necessário formar professores, você ter uma formação continuada de professores ou também abrir as portas para professores de arte nas diversas linguagens. Pensando também na questão didática, né? Quando nós pensamos em um ensino-aprendizagem significativo, é preciso que a gente trabalhe com questões que são disparadoras, com questões que são questões, temas, assuntos que realmente façam sentido para alunos e professores. Isso realmente é algo que é preciso ter muito cuidado, porque muitas vezes o que faz sentido para o professor pode não fazer sentido para o aluno, então, de algum jeito, é preciso ter um olhar para isso, é preciso ter uma como é que se diz, um planejamento, né? Então, no caso da coleção Telares Arte, nós trabalhamos, e eu vou compartilhar aqui rapidinho a tela, para já terminar a nossa conversa, quando a gente pensa nessas questões, nós estamos falando aqui de perguntas que, ao longo dos 4 anos, né, a gente faz, que são as perguntas dos projetos. Então, no projeto 1, que é a unidade 1 do sexto ano, a pergunta é: arte pode expressar quem somos? No projeto 2, a arte pode expressar nossas relações, em que eles vão pensar sobre a questão de grupo, de identidade, é algo muito interessante para eles. A arte pode estar em que locais? Aqui o professor também vai poder aproveitar também a arte feita na cidade, ou que seja a arte feita por artesãos, ou por festejos locais. Existe arte nas nossas tradições culturais, que é o projeto 2 do sétimo ano. No oitavo ano, a arte revela questões sociais, então aqui a gente está trabalhando de uma forma interdisciplinar com a sociologia, com a geografia, com a história. A arte pode transformar uma comunidade, ou seja, qual a influência da arte nessa, aquilo que o Boyle chamava de escultura social? Como é que eu posso transformar, por meio da arte, um grupo, um povo, uma sociedade? No nono ano, o projeto 1 é Arte Alerta sobre o Meio Ambiente, que é uma questão também premente, é algo que nós precisamos olhar com muito cuidado, e todas as disciplinas abordam esse assunto, com certeza. E terminando, e que tem muito a ver com o que nós estamos hoje em dia vivendo, a arte pode tornar estranho o que é familiar? Nós estamos vivendo um momento, né, como a Terezinha já falou, e todos nós estamos repetindo, nós estamos vivendo um momento muito especial, muito sui generis, muito único, e a arte, ela pode ajudar a gente a botar para fora esses medos, essas inseguranças, e ter fé, esperança no futuro. E é isso que eu gostaria de deixar para vocês aqui. Obrigada a todos, obrigada, Elba, e espero que a arte faça parte da escola. Ai, que bom ouvir, né? Que bom poder reconectarmos aos sonhos, à perspectiva de apreciar, de criar. Ah, muito bom mesmo. E a escola tem esse espaço dessas múltiplas linguagens. E continuando esse fio de ouro da coleção Telares, a gente vai agora para o professor Bruno, que nos trará o livro de história.
Olá, mais uma vez. Agora comigo aqui, eu só posso dizer que faço eco aos colegas, né? O que a Helena disse, a Terezinha, a Eliana, o Dante, a Vânia, é comum, então, entre todos os autores da coleção Telares, essa preocupação, né, com, tanto com o ensino atual, com a questão do presente, né, e com as dificuldades que vivemos no momento, né? Foi falado aqui sobre fake news, a própria pandemia, e a ideia, portanto, quando a gente, né, das dificuldades no ensino, no caso específico de história, os desafios da história, do ensino de história, né, a gente tem, trazer isso para um livro didático é uma coisa extremamente, além de prazeroso, né, mas é extremamente, a gente tem que ter um cuidado, um zelo, e pensar sobre tudo isso, né? Como mostrar aos alunos o quão importante essas preocupações do presente com relação a fake news, né? No caso, as fake news, elas sempre existiram, né? Olhar aí desde em outros momentos, em outros períodos, na própria história do Brasil, na China, né? Império Romano, Idade Média, qualquer período histórico, né? Portanto, esse olhar ao passado deve sempre trazer ao presente, né, ao aluno, ao estudante, ao professor, a nós aqui no presente, esse sentido, esse significado. E mais ainda, né, eu ousaria dizer que nos faz ainda reformular estas visões. No caso, quando a gente olha para fake news em outros momentos que a gente pode pegar da história, né, como elas foram trabalhadas, como elas foram aplicadas, como as informações eram distribuídas. Hoje, a comunicação está vinculada a isso, a tecnologia, né, e como era a tecnologia naquele momento, como chegavam, então, essas informações às pessoas. Né? Ao mesmo tempo, com a pandemia também. Né, foi falado aqui sobre a pandemia, a questão das vacinas, tão importante nos dias de hoje, né, e perceber que como a humanidade lidou com isso, né, desde Atenas, né, as epidemias, né, as pestes, por exemplo, ao fim da Idade Média Europeia, né, falar aqui no início do século XX com um grande surto aí, que a gente tem chamado de gripe espanhola, por exemplo, né, que até o nome a gente precisa ter um estudo. Ou seja, né, em história a gente está falando desse olhar ao passado. E quando a gente fala desse olhar ao passado, essa produção da história, ou seja, a escrita da história, essa historiografia, né, o olhar ao passado, ele não está olhando, a gente não deve olhar ao passado sempre para viver o passado, né? O passado está lá, ele já foi, né? Mas o olhar ao passado é sempre com a preocupação do presente. Acho que isso é o mais importante, né? A gente buscar, portanto, compreender melhor esse presente e conseguir, portanto, né, reformular esse presente, essas escritas, né, essas grafias passadas, conseguir, portanto, compreender essas transformações. A Terezinha estava falando sobre a curadoria da informação. Ou seja, né, seria o estudo da historiografia. Por exemplo, selecionar fontes históricas, selecionar, a Helena falou, selecionar informações precisas, né, científicas, né, averiguar essas informações, avaliar essas informações. Poxa, no início da pandemia, quem saberia, né, dizer quando, como, qual seria a melhor solução, né, naquele momento, o isolamento, as máscaras, como evitar tudo isso, os procedimentos, mas em quanto tempo sairia uma vacina, em quanto tempo a gente percebe que a gente ainda vive, né, ainda sob a pandemia, né, sob a pandemia. Então, a ideia de um ensino significativo, né, de uma aprendizagem significativa, um estudo de história, um ensino de história, né, nas aulas, né, esse sentido que a história, portanto, pode dar ao aluno é ele ser o protagonista. Né? Trazer o aluno, portanto, é ele elaborar a grafia da sua própria história, ele perceber-se
neste presente, nessa construção desse presente coletivamente. Além de conseguir também, né, através aí dessas análises de textos, de imagens, com esse olhar crítico, né, analítico, buscar ali o estímulo criativo, né, práticas de exercícios, às vezes entender a metodologia científica específica de cada uma das áreas, que consigam, né, auxiliar o aluno a elaborar soluções, propostas, né? Em história a gente percebe muito e precisa muito trabalhar com economia, com política, né, com as diversas sociedades, esses termos, né, com a religião, né, esses termos, esses conceitos que são construídos, né, permanentemente, né, nas ciências humanas, né, essa construção permanente é o que mais, eu acredito, que mais atrai os alunos, né, o que mais deixa um estímulo cada vez melhor para os alunos. Eu poderia usar aqui como exemplo para vocês, compartilhando a tela com vocês, por exemplo, né, de abertura de unidades, de abertura de capítulos, em que a gente faz esse estímulo com os alunos, né? Então, colocar aqui uma imagem, por exemplo, que ela é, né, ela foi pensada naquele momento, olha lá, né, vamos falar numa unidade sobre autoritarismo, totalitarismo, a Segunda Guerra, então falar sobre a ascensão do nazifascismo e imagens atuais, né, essas manifestações que são colocadas ali, o próprio professor pode estimular os alunos a pesquisar, né, analisar as imagens atuais de manifestações similares, né, perceber o quanto isso continua, portanto, né, nos tempos atuais, certo? Abertura, às vezes, pode ser de obras, né, de releitura de outras obras também, aqui a linha do tempo, a localização do aluno para ele conseguir entender, né, sobre, além daquele período, mas também entender um pouco mais sobre aquela história, né, sair um pouco daquela história. A gente não está falando em abandonar ali o 7 de setembro, 15 de novembro, essas histórias, Napoleão Bonaparte, mas ao contrário, né, elas estão presentes, mas de forma crítica, né, para o aluno conseguir perceber que essas novas reformulações, então, não aquela história dos vencedores, né, de os vencidos, sobre os vencidos, né, mas buscar a história das resistências, perceber, os alunos perceberem, portanto, essas construções que existem, por exemplo, até hoje, a luta, né, por direitos, né, essa conquista, portanto, que são medidas que são tomadas até os dias de hoje. Então, né, a obra, né, e como eu estou ouvindo aqui todos os colegas falando, ela busca essa relação sempre, permanente, entre o passado e o presente. Né, tentar trabalhar com documentos, mas não para ficar lá no passado, mas para trazer as questões principais do presente. Né, buscar para os alunos mapear aqui os principais pontos colocados na obra, né, e entender o porquê desses pontos que ele está estudando. Ou seja, né, aqui essa sessão, por exemplo, Mapeando Saberes, seria uma espécie aqui de uma síntese dos principais pontos trabalhados no capítulo, mas não só para ficar como uma espécie de síntese, de resumo, o dado colocado, mas o porquê, né, da importância, como foi colocado aqui pelos colegas, né, sempre aquela pergunta, por que que eu estou estudando isso? Então está aqui, né, olha, veja se você, até mesmo para o aluno fazer uma reflexão do que ele estudou, para ele chegar e ponto, poxa, não percebi isso, peraí, então eu vou me aprofundar, buscar com o professor, será que o professor pode indicar outras fontes, outras atividades, né, buscar trabalhar, portanto, de outras maneiras, com infográficos, com sessões distintas, né, que o professor possa levar para o aluno. Né? Aqui, essa sessão, como eu falei anteriormente, de lendo imagens, acho que não preciso nem ressaltar o quanto isso é necessário. Para falar de fake news, de pandemia, tudo isso que circula hoje em dia, por exemplo, os meios de comunicação, a imagem ela é um instrumento poderoso sobre, né, todo o universo que a gente vive, das crianças, dos adultos, de todos nós. Né?
e perceber, então, olha só, esse exercício, né, de viver no tempo, por exemplo, de Palmares, eu coloquei aqui. Ou seja, o aluno pode entender melhor aquele período, compreender melhor aquele período, com questões que vão falar para ele, olha, imagine que você vivia naquele tempo do quilombo de Palmares, mas, né, perceber essas diferenças, as semelhanças que existiam entre esses dois tempos, esses dois períodos, né, para o aluno também evitar, né, o exercício, evitar o anacronismo, né, ele não vai tentar se colocar lá naquele período, sabendo que não existe internet e etc. Saber, então ele vai ter que investigar, ele vai ter que ser estimulado a fazer pesquisas, né, ele vai começar a buscar cada vez mais informações e dados que são aqui colocados como uma espécie de infográfico de dados para os alunos conseguirem investigar, né? Aqui eu coloquei um exemplo de manifesto, né? Hoje em dia, a gente está vendo a sociedade atual, a quantidade de manifestos que estão sendo colocados, né? Isso é muito legal para os alunos perceberem. Então, né, o passado, se ele for trabalhado de forma crítica, ele percebe, ele possibilita não apenas compreender a formação cultural daquele período, a economia, a política, mas, sobretudo, o aluno vai conseguir redimensioná-la. Nessa perspectiva, então, essa nossa coleção de telares, ela cria estratégia, ela busca, né, criar estratégias para que o aluno consiga ter essa visão crítica do passado e encontrar, portanto, outras possibilidades. Os textos, as imagens, as atividades de cada um dos volumes trabalham, né, com essas noções de semelhanças, né, de diferenças, de representações, práticas culturais, o imaginário, a memória e a cultura material. Como eu falei, né, esses eventos, essas efemérides, às vezes trabalhadas, 7 de setembro, 15 de novembro, né, Revolução de 30, né, elas devem ser trabalhadas, né, dentro de um processo, né, que ele foi caracterizado por conflitos, né, e aqueles grupos que narram, né, e aquela narrativa vitoriosa, ela simplesmente apresenta um propósito, né, e essa análise pelo aluno desse propósito, ele consegue entender o que estava em jogo naquele momento. Ou seja, uma narrativa que prevaleceu naquele período, né, ou seja, quando a gente percebe uma narrativa prevalecendo no meio da pandemia, que é uma narrativa da fake news contra as vacinas, por exemplo, né, significa que determinados grupos, determinados rumos sociais para a sociedade brasileira estão querendo ser determinados ali, né? Não interessa muito bem a data, né, específica, isoladamente, mas que o aluno consiga perceber o que ela representa em torno de si. Ou seja, ele precisa dar um significado àquele acontecimento histórico, ele precisa dar um significado àquilo que ele está estudando e, além de tudo, né, as consequências daquilo. Então, oferecer caminhos, possibilidades, garantir para essas crianças o direito, né, de aprender de forma integral, né, garantir o pleno desenvolvimento das suas competências, das suas habilidades. Ou seja, as diferentes sessões, como eu apresentei aqui para vocês, né, ela tenta contribuir para esse trabalho seu, professora, professor, de garantir esse direito a todos os estudantes. Ou seja, a nossa intencionalidade, né, ela está presente quando a gente orienta cada passo a passo para executar essas atividades. Mas eu não deixo de falar que existe uma liberdade enorme para o professor selecionar aquilo que convém, né, melhor, né, aquele momento, aquela turma, né, o local que ele está trabalhando, o momento que ele está trabalhando, né? Para isso existem diálogos interdisciplinares, diferentes gêneros textuais, procedimentos de pesquisas determinados, metodologias que estão aí passando por tudo, por todas os volumes da obra, né? Lembrando da formação leitora, né, que contribui na sala de aula, o processo também de avaliação importantíssimo, a autoavaliação, a avaliação do professor, a avaliação do próprio aluno. Portanto, né, esse esforço que nós tivemos aqui na conexão, de modo a conferir essa dinâmica de diversos conteúdos propostos, né, a mostrar para os alunos que esse trabalho que a gente colocou,
né, entre a história, o passado, o presente e todos os recursos direcionados para que se consiga ter aí uma aprendizagem significativa, né, um ensino significativo para os alunos. Então, eu fecho buscando isso, né, estimular esse pensamento crítico, analítico, né, olhar ao passado sempre vai ser um olhar com aquele pé no presente. Aquela produção historiográfica, aquele texto, aquele documento, ele foi produzido naquele presente. Ele tem um contexto daquela produção. Né? Até a análise, como disse a Eliana, aqui de obras, né, artísticas, né, aquela produção do contexto, a história da arte, a história econômica, a história política, a história da matemática. Então, sempre tem, né, possibilidades de criar e elaborar conjuntamente com os colegas aí na escola, conexões interdisciplinares e de forma sempre significativa. Demais, né, eu gostaria de agradecer a oportunidade, dizer que é um prazer enorme estar aqui com todos vocês e perceber que a proposta de todos nós aqui vai ela sempre em conjunto. Eu deixo um grande abraço meu e do Cláudio, né, Vicentino, para todos vocês. E muito obrigado a todos. Professor Bruno, muito obrigada. E acompanhar a narrativa que vocês nos trouxeram, a Helena, a Terezinha, a Eliana e você, mostra como a obra Telares contribui sobremaneira para a ação docente. É um recurso didático com textos científicos, com provocações, com problematizações, imagens, gráficos, leituras, iconografia, e que esse conjunto vai, de forma singular, desenvolver aí a aprendizagem significativa, leitura de mundo, criticidade, reflexões. É, de fato, uma obra que nos encanta. E, para dar continuidade, eu convido agora a professora Vânia Vlá com Telares Geografia. Em primeiro lugar, eu quero registrar meu agradecimento por essa oportunidade. E falar também que estou muito feliz com esse momento em que todos nós, autores, manifestamos a nossa preocupação com o ensinar, com o refletir, de forma que eu vejo esse momento como uma experiência de aprendizagem significativa. Como é que a gente vê isso na coleção Geografia? Nós concebemos professor e aluno como coautores do saber. Isto é, o professor também constrói saber na atividade educativa. E o aluno tem uma história de vida a ser levada em conta no processo de aprendizagem, pois ele assimila a sua maneira, inclusive reconstruindo esse ou aquele conceito. No momento em que levamos em conta a história de vida do aluno, estamos contribuindo para desenvolver a aprendizagem significativa. De um lado, porque o conhecimento prévio do aluno é o que permite e o que o estimula a avançar na aprendizagem. Por exemplo, ao aprofundar conceitos da cartografia no volume 6, nós contribuímos para o desenvolvimento da linguagem cartográfica, o que, por sua vez, lhe permite fazer pontes com as novas tecnologias. Por outro lado, ao relacionar conceitos e conteúdos aprendidos na escola com o seu cotidiano, o aluno constata que a aprendizagem tem um sentido, tem um significado. Ou, em outras palavras, ele descobre que os conhecimentos só têm sentido na compreensão do nosso mundo e na ação que o conhecimento provoca no mundo. Essa é a porta para a construção da cidadania. Alguns conceitos, como ordem geopolítica mundial, biodiversidade, índice do desenvolvimento humano, taxa de fecundidade, devem ser explicados pelo professor, pois os alunos não têm como construí-los por si mesmos.
Nesse sentido, optamos por desenvolver na coleção, gradativamente, conceitos em situações concretas, tanto aqueles típicos da geografia, espaço geográfico, paisagem, natureza, lugar, território, região, quanto aqueles que são essenciais para entender as relações interhumanas no planeta. Procuramos fazer isso aplicando tais conceitos ao longo da coleção, considerando o nível de compreensão dos alunos finais, dos alunos nos anos finais do ensino fundamental. Uma maneira de aplicar conceitos é abordar os temas transversais, como ética, questão ambiental, saúde, direitos humanos, de forma interdisciplinar, isto é, integrados a outras disciplinas, conforme explicitamos nas sessões Conexões e Projeto. Oferecemos, pois, subsídios para trabalhos com história, matemática, língua portuguesa, ciências da natureza e arte. Os estudos do meio, que enfatizamos na coleção, também permitem a aplicação de conceitos, pois o aluno percebe que tudo o que aprende na teoria tem relação com o seu cotidiano, com os desafios que ele enfrenta no Brasil e também no mundo. E isso pode contribuir para a construção de uma cidadania ativa. Paralelamente, a aplicação de conceitos cognitivos, as competências cognitivas e as competências socioemocionais dos alunos, tudo isso, esse conjunto, coloca em cena as bases da aprendizagem significativa, uma urgência face à atual pandemia do COVID-19 e face à atual ordem geopolítica mundial, marcada por nacionalismos, populismos, atentados terroristas, diminuição da biodiversidade, entre outros problemas e questões, que nos levam a indagar se podemos conviver em paz e em segurança na morada do homem, nas palavras de Kant, o planeta Terra, que do espaço, e nas palavras de Gagarin, é azul. Ah, claro, o COVID-19 e o retorno do Talibã no Afeganistão, entre outras questões e conteúdos, ainda não foram abordados. Mas os elementos essenciais para o seu estudo, como as relações entre biodiversidade e globalização, o papel do relevo nas guerras entre a ex-União Soviética, os Estados Unidos e o Afeganistão, estão presentes na coleção. Desejo-lhes, pois, bom trabalho. Obrigada, professora Vânia. E nesse momento eu convido o professor Dante, que nos trará a obra de matemática, fechando aqui o nosso segundo bloco. Eu queria recordar a segunda pergunta, considerando os pressupostos apresentados e o alinhamento da obra com a BNCC, podemos dizer que a escola que adota toda a coleção terá as bases para a aprendizagem significativa? Nós ouvimos de todos os colegas autores da coleção Telares, né? Cada um focando mais a sua área, mas todos enfatizando a aprendizagem significativa. Então, a esta pergunta, a resposta é, sem dúvida, as escolas que adotarem toda a coleção, desde língua portuguesa até arte, passando por matemática, história, geografia, ela sim está trabalhando na direção da aprendizagem significativa, como os autores já colocaram anteriormente. Eu vou dar algumas pinceladas no caso da coleção matemática, né?
como nós dissemos lá no início, atitude positiva em relação à matemática. Como fazer isso? Mostrando que a matemática está presente em tudo. Desde o dia a dia, de pequenas compras até financiamento de carro, de apartamento, não é? A matemática está presente na natureza, né? Uma coisa muito interessante é o professor levar um girassol para a sala de aula e verificar que as sementinhas no miolo do girassol, elas estão dispostas em espirais. E ter a paciência de contar as espirais da esquerda para a direita e da direita para a esquerda. Vão encontrar 21 e 34. Vejam, coincidentemente, esses números são os números da sequência de Fibonacci. 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34. E por que são importantes? Porque 34 dividido por 21 dá aproximadamente 1,6, que é o número de ouro dos gregos que está presente em praticamente tudo, inclusive nós. Se nós dividirmos a nossa altura pela distância do umbigo ao chão de qualquer pessoa, nós vamos encontrar aproximadamente 1,6. Então, desenvolver atitude positiva é isso, é mostrar a presença da matemática desde a hora que levantamos até a hora que vamos dormir, né? Quando eu falei ensino por compreensão, atribuir significado, como os colegas também enfatizaram, é dizendo os porquês, né? Antigamente a gente decorava assim, a ordem dos fatores não altera o produto. Era decorado. Deitava no sofá e falava decorado, né? Sem compreensão. Hoje não, hoje a gente diz comutativa, vem de que verbo? Ah, do verbo comutar. E comutar? Vamos procurar um dicionário da língua portuguesa que significa, ah, significa trocar, perguntar. Pronto, o aluno vai compreender facilmente por que 3 vezes 4 dá o mesmo resultado que 4 vezes 3. Porque eu permutei os elementos, não é? Por isso o nome e propriedade comutativa. E assim, vários outros exemplos da matemática, não é? A questão do ensino em espiral é muito importante chamar a atenção disso, né? Que partir dos conhecimentos prévios, avançar e aprofundar. Aprendizagem não é uma reta, não é linear. Aprendizagem é um ir e voltar constante, que dá origem à espiral. Por isso que a gente prioriza na correção o ensino em espiral. Outra coisa importante que eu queria destacar no caso da matemática é não exagerar na linguagem matemática. Há quem diga que matemática é uma linguagem. Está certo, mas nós não podemos usar isso nos níveis iniciais, já começar com a linguagem matemática. É sempre importante começar com as ideias matemáticas e depois introduzir pouco a pouco a linguagem matemática. Quer ver, vou dar um exemplo rápido, muito simples. A ideia de função é a ideia que prevalece em todo o fundamental 2 e também no ensino médio. É uma ideia muito simples. Eu vou à padaria, compro meia dúzia de pãezinhos, a menina pesa, coloca o preço, eu vou no caixa pagar. O preço a pagar é dado em função do número de gramas que eu compro. Essa é a ideia. O preço a pagar depende do número de gramas que eu comprei. É uma variável dependente, a outra independente. Essa ideia é muito simples. Agora, como nós ensinávamos antigamente, assim, dá no conjunto A, dá no conjunto B, se a cada X e A corresponder um único Y de B, dizemos que existe uma função definida em A com valores em B, e escrevemos Y igual a F de X. Nenhuma criança, nenhum jovem vai compreender essa linguagem, que é uma linguagem importante, ela é compacta, mas ela tem que ser introduzida pouco a pouco, depois das ideias matemáticas. Outra coisa que nós tínhamos falado no começo era o protagonismo do aluno e que todos os autores já também comentaram isso, né? No caso da matemática, é o fazer matemática, né? Importante que o aluno faça matemática. Quando ele faz, ele aprende, né? Há aquele provérbio do Confúcio, um provérbio chinês, que diz assim, ó, eu ouço, eu esqueço, eu vejo, eu lembro. Quando eu faço, eu aprendo. Então,
esse protagonismo do aluno é muito importante que o professor estimule na sala de aula, ele fazer matemática, né? Outra coisa importante que eu queria chamar a atenção aqui é da questão da interdisciplinaridade, porque às vezes a gente fala da interdisciplinaridade e o professor fica pensando que é coisa muito difícil de fazer, né? Tem que ter conhecimento de outras disciplinas, mas vamos procurar coisas simples para começar a fazer a integração, né? O pico mais alto do mundo é o Everest, com 8.848 metros de altura. E o do Brasil é o pico da Neblina, com 2.993 metros de altura. Essa é uma informação de relevo da geografia, né? Nem tão importante assim, mas eu posso matematicamente pegar esses números, trabalhar unidades, dezenas, unidades de milhar, eu posso fazer arredondamentos, né? É importante isso. A probabilidade, quando a gente ensina a partir das leis de Mendel, da ciência, da biologia, o aluno sente a necessidade de aprender probabilidade. Bom, e assim por diante, né? E, finalmente, eu queria dizer para vocês sobre a elaboração e resolução de problemas, né? Que é o coração da matemática. O coração da matemática é fazer com que os alunos aprendam a resolver problemas. Por que isso? Porque a gente não sabe, hoje, quais os conteúdos de matemática o aluno daqui a 20 ou 30 anos vai precisar. Ninguém sabe. A gente tem ideia de vai usar muita estatística, muita probabilidade, muita linguagem de computação. A gente tem ideia, mas não sabemos exatamente quais conteúdos eles precisarão daqui a 20 ou 30 anos. Mas uma certeza nós temos. Eles precisarão resolver problemas do cotidiano deles. Então, se a gente desde agora, desde os anos iniciais, fundamental 1 e 2, nós introduzirmos as crianças a resolver problemas, nós estaremos dando uma base para que quando chegar lá na frente e eles precisarem resolver um problema, eles tenham ideias de como começar, como dar continuidade e como dar a resposta, né? Tudo isso que tentei falar com vocês rapidamente aqui, na BNCC, ela está resumida na expressão letramento matemático, né? A Terezinha sabe muito mais do que eu aí sobre letramento em língua portuguesa, né? E letramento em matemática, o que se coloca é usar a matemática, usar os conceitos, usar os procedimentos matemáticos nas práticas sociais, no dia a dia. Não basta saber matemática para ir bem na prova. Eu preciso, como já foi dito pelos colegas, fazer a interpretação de um gráfico, né? Fazer a interpretação do infográfico, agora mesmo na pandemia, interpretar o gráfico da disseminação da Covid, e assim por diante. É isso, é usar a matemática no dia a dia, nas práticas sociais. Eu agradeço ao convite feito pela Elba e agradeço também a oportunidade de participar dessa mesa redonda com os colegas do Telares. Obrigada a todos. Muito obrigada, professor Dante. E chegamos ao fim de mais um encontro. Eu agradeço os nossos convidados especiais de hoje, os professores Helena Paca, Eliana Poggi, José Bruno Vicentino, Terezinha Bertinho, Vânia Vlar, Luiz Roberto Dante, que disponibilizaram o seu tempo e todo o seu conhecimento. E gostaria de agradecer especialmente a presença e participação de todos vocês que estiveram aqui conosco em nossa live. Espero que todos tenham aproveitado. Por favor, deixe sua opinião sobre nosso evento, utilizando o chat e os nossos canais de comunicação. Todo o time da Somos, por meio da assessoria do comercial, está disponível para ampliar esse diálogo. Bem,
como oportunizar a análise desta coleção Telares, que hoje a gente pôde desfrutar desse diálogo com todos os autores. Esperamos tê-los conosco nas próximas edições. Então, mantenham o seu contato atualizado com os nossos representantes para não perder nenhuma novidade e divulgaremos sempre por meio deles nos canais de comunicação. Teremos novas lives, novos encontros e novos diálogos. Muito obrigada e até a próxima.